Tenho lágrimas rubras. Tenho lágrimas rubras no meu cérebro e asas escuras a um canto, porque descobri que a minha mão está suspensa na árvore do paraíso. Tu não me vês, Senhor, por isso blasfemo. Tu não me acompanhas, por isso me esqueço de ti. Tu não me falas, por isso duvido que me tivesses criado. Os dedos das tuas mãos são os gumes de 10 espadas. Do teu coração saem engolfadas perpétuos funerais. Por isso, de cada vez que olho a minha mão suspensa, creio que por circunstâncias desconhecidas deixaste de te amar a ti próprio.